voz, cidade, sorriso, berço de cultura, esplendor. Quem dilapidou teu paraíso? 30 anos de esquerdo que ficou. 30 anos de esquerdo. Niterói vai sorrir outra vez. Niterói não tem como continuar. Nós temos o segundo mais caro IPTU do Brasil. Pra quê? Pra poder estar financiando 65 secretarias que servem de cabide de emprego. O nosso prefeito Alanira 36, o legítimo conservador de Niterói. Tem gente querendo usar a imagem do presidente sem ter autorização. Nós temos. Direita é 36, Bolsonaro é 36. Alanira, tamo junto. Já deu o que tinha que dar em Niterói. Nós temos que dar um basta nessa alternância entre PT e PDT. Com o apoio da família Bolsonaro para acabar com essa pouca vergonha que nós vemos no governo municipal com um prefeito presidiário, 92 dias preso, só foi solto por conta de liminar e agora quer fazer o sucessor dele para poder encerrar o comércio. Nós não vamos permitir, a Alanira 36 vai deixar vocês trabalhar. Não vai ter lockdown. Não vai ter lockdown. T6, a maior carreata da história de Niterói passando aqui. 500 carros. Pode ver e contempla. É a Alanira 36. Nós precisamos romper com tudo isso. Eu preciso do seu voto e pessoas que são aliadas com o nosso pensamento. Fique com Deus. Aqui Niterói, Alanira número 36. A nós a batalha, a Deus a vitória. Bolsonaro em Niterói, é Alanira. Bolsonaro em Niterói, é Alanira. Bolsonaro em Niterói, é Alanira. Bolsonaro em Niterói. Agradeço a cada um de vocês, porque essa reta final é fundamental para a gente ganhar as eleições. Em 2018, eu vi as pesquisas e eu nem era citado nas pesquisas. E nas duas últimas semanas, nós botamos o pé no acelerador, mostramos a nossa força, mostramos o trabalho que eu já fazia como vereador e consegui ser o mais votado da história da cidade e o quarto mais votado do estado. E eu tenho certeza que essas pesquisas fake que estão botando aí de 2%, eu duvido que eles tenham a cara de pau de fazer isso novamente agora, depois dessa festa linda, maravilhosa que nós fizemos hoje. Nós vamos pro segundo turno e no segundo turno vai ter presidente Jair Bolsonaro declarando apoio, fazendo vídeo pra gente vencer a prefeitura de Niterói. Meu amigo deputado federal Carlos Jordi, muito obrigado. Quem diria que naquele último dia de período de inscrição para lançar um prefeito, depois da coragem que você teve de me lançar, estaremos aqui no dia de hoje fazendo a maior carreata da história do município de Niterói. Lavar a alma do cidadão de bem de Niterói. Como foi gostoso passar na frente daquele presidiário que ocupa a prefeitura de Niterói e dizer: ladrão! Vamos dar um basta nisso! Manifestamos uma verdade que não é nossa. É uma verdade que vem de Deus, que começou a ser ecoada na Câmara de Niterói pelo vereador Jordi, que começou a ser ecoada no Congresso Nacional pelo deputado federal Jair Messias Bolsonaro. E hoje nós temos um presidente, hoje nós temos um deputado federal, hoje teremos vários vereadores bolsonaristas e, se Deus quiser, um prefeito terrivelmente conservador. Para o desespero deles! Falta muito pouco. Faltam 7 dias. No próximo domingo, a gente vai estar votando. Domingo que vem a gente não trabalha mais. Trabalhem, rezem, orem, peçam a Deus, porque eu tenho certeza que no dia 15 de novembro sairemos gigantes. Gigantes! Dia 15! Isso aí, Alan! E se Deus quiser também,
teremos talvez a possibilidade de romper definitivamente com essa tabelinha que já dura 30 longos anos entre PT e PT. Vamos moralizar a política. Eu preciso de vocês. Vocês também precisam de mim. E todos nós precisamos de Deus. A nós a batalha, a Deus a vitória. Viva Cristo Rei! Viva! Gigante pela própria natureza.